Foi bom na Madeira, foi uma maravilha, foi uma maravilha. O Davi vê todos os dias. Nem faz. Mas vamos ganhar mais um. Foi ótimo, foi ótimo. Olha, claro que sim. o que é que vamos ganhar a seguir, meu amor? Olha aquela tralha toda, não é? O que ela quer dizer? Agora temos o jogo Agriloja e a menina Laura tem a oportunidade de ganhar uma piscina e ainda um conjunto para o jardim. Ai, eu não gosto de nada, meu Deus do céu. E dos mais pequenos aos mais velhos, o Lucuro vem para ficar com esta maravilhosa piscina Celpro Max 305. Fabricada em Duraplus, com 3 camadas de PVC, paredes laterais de poliéster de alta resistência, bomba de filtragem e válvula de drenagem ultra rápida. E para recuperar da natação caseira, nada como contar também com o descanso que vai fazer a